Mano, minha vida não é um filme, luz, câmera e ação. Me encontro por aí, ando no modo avião. Minha tropa tá pronta pro crime, só moleque bom. Camisa de time, cabelinho na régua, pensa. Mano, minha vida não é um filme, luz, câmera e ação. Me encontro por aí, ando no modo avião. Minha tropa tá pronta pro crime. Esse é um bom negócio, até porque agora você tá muito próximo. Por isso que a minha ideia sempre tá fluindo. O sensei já morreu e eu que fui um assassino. Tipo, um assassino, por isso que agora meu mano, o seu é flag. Meu mano é assassino, só que eu sou faixa preta, ensinando pra esse moleque, eu sou o mestre Miyagi. Tudo bem, mas você só vai se dar mal. Mestre Miyagi tá mais cagável, te bate e cê vai miau. Tipo Teletubbies, amigo, é hora de te dar tchau. Que isso, é só uma de palmas pra você, rapaziada. Vamos que vamos. Por onde que terminou? Ei, esse é um momento muito importante, então atenção aí, rapaziada. Por onde que terminou? Quem acha que soldado foi melhor faz barulho? Pelo contrário, quem acha que deu Pedro faz barulho? É isso, soldado, uma cena. Bora que bora. Quem deixou o cafezinho, o Roberto vai responder direto. Aí, bota a mão pra cima, né? Vem, vem, vamos continuar a campanha, na moral. Na moralzinha, na moralzinha. Porque contra mim, você é um cara que nunca tem respeito. Te bato, você leva o parede, você é roda de rima. Se você é parente, apanha pelo mesmo jeito. Não é parede, amigo, por isso que agora eu só tentei, repito. Quando você é uma pedra, sabe o que eu fiz, amigo, eu chutei. Não tem nada para me derrubar, não tem nada, é só que eu derrubo. Por isso que agora, meu parceiro, você tá ligado que eu nunca derrubo. Eu sou pedra e você chutou, olha, não causou nenhum arranhão. E você se deu mal, chutou a perna, quebrou o dedão. Essa aqui é a exceção. Entenda, rapaz, cê sabe que você contra mim morri, mas sempre fica pra trás. Claro que um pouquinho negão, amigo, que você não caminha. Mano, eu sou cria de favela, meu parceiro, de onde eu venho, eu jogo atrás minha. É burro pra dar no caralho, por isso que agora eu faço um free. Quem jogou já apostado, quem ganha no topo, ganha um refri. Já joguei muita travinha e na vida eu evoluí. Lá eu jogava futebol, aqui mata até eu jogo MC. Pronto para te destruir, por isso cê fica até confuso. Porque no freestyle você perdeu de batir e você foi expulso. É que você joga MC, sabe, amigo, eu faço rap. Se você também levantar, não aguentou o peso do moleque, mano, é fraco. Por isso que agora, amigo, você é opaco. Digo e repito, mano, você é fraco, amigo, hoje caiu no buraco. É isso aí.
Sabe pra quem chuta pedra, pra quem chuta bola, pra quem chuta o balde. E vamos que vamos. Pra quem vai resgatar o balde que chutou. E no mais é isso. Finalizou, foi? Pedra à minha esquerda. Quem acha que deu pedra à minha esquerda? Faz barulho! Quem acha que soldado foi melhor? Faz barulho! 2x0. 2x0, soldado. Bate palma pra eles aí, ó, família.